Fala aí galera, meu nome é Patriota. Ladies and gentlemen, vamos fazer uma play aqui de Androxus no Paladins aqui, que é o Androxus é bolado demais. Vocês já conhecem minhas cartas, é só pausar ali pra ver se vocês quiserem dar uma olhada no que eu tenho. Let's do this, boys. Let's do this. Como é que tá o time deles lá? Vai ser um problema pra mim, vai ser o Lex, mas vou começar com o Lex Steel. Vambora. Hello. Strike fast. Já tô revelado, que raiva. Meu Deus do céu, Patriota, calma aí. Meu Deus, calma aí, maluco. Tá, começou um negócio meio esquisito aqui. Tá muito tenso, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Tem uma boneca aqui em cima que tá incomodando. Ela desceu. Aí, agora a gente pega o Maldamba. Ah, não, cara. Nossa, recuou muita gente. Eu quero saber quando é que a Hi-Hat vai nerfar o Lex, cara. Tá demorando. Tá demorando, Hi-Hat. Tá demorando pra nerfar. Personagem roubado do caramba. Isso aí não leva gás, não. Eu estou sendo observado. Ah não, eu errei o tiro. Oh, eu puxei demais. Tem que jogar um pouquinho pra acostumar mais com a mira no Paladins, mano. É fogo, cara. Vamos jogar de Cronos, vai. Vamos puxar jogo de Cronos com ele. Enemy Killing Spree. Eu nunca joguei nenhuma competitiva de Lex, né, cara? Deixa eu jogar uma. Ah, mano, para. Uou. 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 Agora quem tá revelado sou eu. Ai. Estou revelado. Eu estou revelado. O que que foi not found? Nossa, mas eu tô errando os tiros que eu vou te falar um negócio. Quem me matou, cara? Maldamba. Ah, não dá pra... Putz, eu apertei o Y, não foi. Eita! Eita, tirei minha interface inteira. Nossa, Shift Y tirou a interface. Caraca, eu não sabia disso, não. Foi apertado. Só o Y tá tirando interface. What the fuck? Tá, calma, vamos concentrar aqui, cara. Eu tô revelado. Ah, não encostei no carro. Beleza, não tem problema. Aí, gastou só em mim. É, ele empurrou todo mundo lá pra baixo. Não comprou o Cronos naquela hora, cara. Isso é ridículo de não comprar, cara. Meu Deus do céu. Agora, vai, vai, você tá vendo? Ó, clicando, comprei, obrigado. Caramba, cara. É um trilhão de partidas que isso acontece, cara. Ah, agora desbugou. Tava bugando antes, não tava aparecendo o placar.
Ah, tá. Caraca, tava bugando. Não entendi nada. Achei que tinha, meu jogo tinha caído de vez aqui. O negócio tava tudo estranho. Que eu acabei de cair numa partida, cara. Aquele negócio, tava a partida. Ó, meu ping ali na direita tá 30. Pra ver o ping é só apertar F9. Pelo menos o meu padrão aqui é F9. Aí você vê o teu ping. Eu não tô revelado não, né? Pelo amor de Deus. Time. Muita calma, a gente vai levando. Todo mundo muito tenso, a gente tem que jogar com muita calma nessa hora. Uou! Esse bagulhinho aí dói, hein? Cadê o menino balanceado, Lex? Aí, vou cair. Meu Deus. Meu Deus, não morre. Aê, levou HS finalmente. Não, nem foi HS. A gente só esqueceu o carro, time. Leva ela. Calma. Calma, muita calma. Agora vamos perturbar na base. Tancou a cura. Vamos empurrar, vai empurrando. Como é que tá andando mais rápido que a pessoa minha? Agora a gente leva. Foi. Play! Play! Boa, galera. Deixa eu ver aqui. Não sei se eu reduzo mais agora. Acho que não precisa mais. O Lex, ele é muito tenso, cara. É muito tenso de trocar com ele. A gente tem algum... Ninguém tá fazendo... Vamos lá, vou botar cauterizar, vai. Comprou? Comprou, né, Raiz? Comprou. Beleza, vambora. Agora dá pra gente ir. Cara, eu achei engraçado, deu aquela bugada hard aquela hora. Que isso? Ah, os danos que eu levei. Na minha última morte. One, tá daí, maluco. Dessa vez eu vou pela direita. Eu tô quase de último. Deixa eu dar um tiro nele só pra gente ir minha ult. Agora falta ela. Cadê o Lex? Carregando, Lex. Foi. A gente vai levar. Caralho, treta. Boa. Bora, time. Massacra esse cara. Massacra ele, tá sozinho. Tá, agora deu treta. Conseguimos fazer a função. Calma. Errei um tiro, disse que não deveria errar, mas tudo bem. Tá bom. É o lance da sensibilidade, cara. É complicado. My snake like you? A minha cobra gosta de você, isso mesmo que ele falou. Essa jogada nem foi tão boa assim, cara. Ah. Foi tão boa assim, mas... Tá valendo, né? Tá valendo. Ó, deu bastante daninha. Olha o Drogos, cara. É um monstro. É um monstro ambulante isso aqui. Não tem jeito, cara. É muito monstro.
É muito dano mesmo, Drogos, cara. Tô pensando que a gente podia jogar mais uma, né? Só pra gente dar uma relaxada extra aqui de Androxas. O que vocês acham? Vamos lá, vai. Vou dar gol aqui. Cortando. Let's go, boys. Let's do this. Eita, calma aí. Já tava esquecendo aqui. Eu sempre esqueço. Bora. É muito dano, mano. É muito dano. Ah. Por que não ia ter o personagem mais roubado do jogo de mais uma vez? Opa, pra dentro? Foi mesmo? Você é macho, hein? Nossa, claramente aquilo não foi um HS e pegou o HS, meu Deus. Holy fuck, o que foi que me deu esse dano todo? What? Não foi 1500? Alguma coisa me deu um dano monstruoso. Que isso, cara? Alguma coisa explodiu ali. Vocês viram? What the fuck? Ah, deve ter sido granada do Victor e não registrou ali, não. Que ele não... Eu tenho mais de 1500 de vida, pô. Que é isso, rapaz? Bora, bora. Aparece, aparece, Victor. Calma aí, deixa eu ajudar aqui. Ah, tá de sacanagem, mano. Pelo amor de Deus. Deus mio. O bagulho tá o caos, tá o caos. Calma aí, vamos com calma. Já vou colocar isso aqui também. Separei todos os pontos. Vamos com calma. Quem é que tá curando? Tancando e Nara. Complicado, hein? Beleza. Matando essa escura. Ah. A gente tem só a Ceres pra curar, mano. Ah. Tá dando conta não, hein, Ceres. É que também ela tá curando a Inara, né? Tem que entender, é complicado. Nossa, ela tá no bobolê lá na frente. Tá de roleplay, mané. Eu quero ver. Ah, de brincadeira, mano. Tá maluco. É muito azar. É muito azar. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Try and run. Need healing. Cristo amado, morrer. Só falta ele, time, só falta ele, pelo amor de Deus. Mata esse mano. Ô, Maldamba aí, mano, que isso? Aê. Caraca, não me mata do coração assim, não. Tão querendo me matar do coração. Eu acho que tá tudo bugado, ninguém tá me ouvindo aqui. Se eu... Ah, os caras estão querendo me matar do coração, mané. Maldama correndo com 5 de vida ali no meio de todo mundo e não morre. Tô de 4 vivo. Só falei assim, ó. Morreu. Que irado, cara. Acho que eu não tinha visto essa animaçãozinha dela. Maneira, mano. Attack! Let's go, boys. Let's go, boys. Dá pra fazer, dá pra fazer. The Dream. The dream is real, my friends. Tô revelado, ele tá me vendo andar. Tá vindo pela lateral. Isso aí, agora falta só ele. É nóis, tamo lá, na função. Ah, cara, na hora que eu comecei a tomar tiro, apertei o E e não foi.
Essa parede foi boa. Ah, eu não comprei. Vou carregar essa porra aqui, mano. Caralho. Eu tô revelado, mano. Puta que o pariu. Ah, não. Eu tinha pra voar? Não. Acho que a gente leva. Não, o Androxus entrou. Tá, levou. Boa, time. Boa, time. Boa, time. Need healing. Need healing. Linda. Vou pegar essa aqui nessa. Double kill. Cadê Victor? Rampage. Que nessa tá tirando da onde? Cara, não para de ficar revelado, meu Deus do céu. Alguém mata o Lex. Ah! Victor sem vida, boa. Dá pra levar. Falta só o Androxus e a Kinessa. GG, boa. Caralho. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Well fought. Amazing. Truly the master of your destiny. Eu não sei como é que não nerfaram o Lex ainda, cara. Ficou formado com isso. Essa foi ridícula. Aí, tu me matou ali, hein, Tyra. Tu apareceu primeiro ali, ele viu. Que merda. Eu não sei se ela tá me ouvindo. Bom. Bom dano, bom. Pata suave. Bom, é isso aí, galera. Foram duas partidas. Demos um daninho maneiro aqui agora. 49 de dano, né? 49k de dano. Partida bem curta, a gente fez 4x0 neles, né? Foi 4x0, foi 4x0. Então foi bem curtinha, mas a gente deu bastante dano pra o tempo de partida. Eles lá embaixo também deram muito dano, ó. O Victor e o Androxus deles deram muito dano. Tava todo mundo muito dano nesse negócio aqui. O Lex, que eu não sei como, o boneco mais roubado do jogo até agora, não ter dado mais dano. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário aí embaixo dizendo o que você achou das atuações de Androxus aqui. Duas atuações de Androxus. Dois plays de Androxus. Se inscreva no canal, se não é inscrito, vendo o vídeo e se vê no próximo episódio. Valeu. Valeu.